pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. É Google Maps, hein? Dessa vez eu vou ensinar você a usar o Google Maps sem internet, beleza? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, pessoal, vamos aqui abrir o Google Maps, né? Ele vai mostrar para você que está sem internet. Tá vendo? O Wi-Fi desligado e os dados também desligados. Só estou usando o localização, ok? Vou mostrar aqui onde que eu estou, beleza? Casa. Eu quero fazer um trajeto até Aparapuã. Vamos lá fazer a rota. Deu erro, tá vendo? Porque eu estou sem internet. Não vai funcionar o Maps, beleza? Vamos lá, deixa eu voltar aqui. Vou ativar minha internet, né? Wi-Fi. Aqui já no Google Maps, você vem aqui nos três risquinhos do lado esquerdo. Vem aqui embaixo, mapas offline. Clica nele. Selecionar um mapa, né? Você pode pegar um mapa maior, ainda se você diminuir aqui, né? Vai diminuir, não. Você pode pegar São Paulo todo. No caso, vai dar 320 MB. Né, mas como eu vou pegar um espaço reduzido para a gente fazer o download rápido, ok? Vou pegar essa região aqui, deu 60 MB, fazer o download. Então, pessoal, agora acabou de fazer o download, vou aqui desativar o Wi-Fi. Pode ver que o dados também está desativado. Deixa eu voltar aqui. Vamos fazer de novo um itinerário, né? Que eu vou colocar de novo na Aparapuã, tá vendo? Uma rota, tá vendo? Tá vendo? Sem internet, você fazendo download do mapa, você sem internet, você consegue fazer até trajeto. Siga na direção sudeste na rua João Cosmo. Aí está a dica, hein? Sem internet, você fazendo download antes do Maps, você consegue fazer um trajeto para você chegar no seu destino, beleza? É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal. É nóis, Dalan. Fui.